Matias Segovia, ou simplesmente Segovinha, como a torcida alvinegra o chama, é um menino muito habilidoso, tem muito talento e já virou o xodó da torcida. O lateral de Plácido viralizou no treino cantando a música do Segovinha. Confere aí. Segovinha joga bola. Olha o drible que ele tem. Se você não tomar cuidado, vai driblar você também. Segovinha.